A cara dela. Vai dormir daqui a pouco. Ela vai dançar bastante. Tá só na faxina. Caramba, ficou novinho, né, Vina? Vai ficar mais bonito lá. Faxina. Nossa, eu ia comprar um forninho. É, Eu Vina? tava no meu carrinho, tava esperando receber pra comprar um forninho. Da Shopee? Da Shopee. Não precisa não, agora é um fornão. É. Meu Deus, 2 horas depois, continua aqui, ó. Olha o pé. Continua aqui. Cadê aquele bombril? E o Pereirão só catando as coisas pra fazer a fogueira, ó. Hoje vai ter um milho assado. Vocês viram lá, né, o saco de milho? Mas vai ter que pôr bastante lenha, né? Ó. Vai ter uma fogueira hoje. Primeiro tá colocando as palhas secas, jornal, papel, aí depois vai pôr os troncos. Né, Erivaldo? Tá, vai lá pro matagal pegar a lenha. Olha lá, vai descer lá embaixo pra pegar a lenha. Vizinha voltou pra fazer a canjica de milho. A vizinha voltou, pode entrar, vizinha. Olha que da hora o forno. Novinho ganhou do Té. Vim ajudar. Olha aí, Rô, vem ver, a madrinha deu forno. Ô, minha madrinha me deu um A Rô é a madrinha da Vina. O Éder falou que vai fazer uma fogueira, trouxe um monte de papel pra queimar. Ai, que Tem um papel legal! velho, Olha lá, né? já começou lá, ó. Ó, já tá varrendo aqui, ó. Papel velho. A outra, só na vida boa ali. Já dançou valsa, agora tá na... Cuidado aí! Não! Nossa, ele tem até bandeja coletora de gordura. Olha, tem bandeja coletora de Tem até gordura. bandeja coletora de gordura, ó. Não tava com gordura não, a mulher é bem Não. limpinha, Ah, só tava é, né? empoeirada. É daqueles que o pessoal compra, né? Rô, esse é Cada um por profissional. coloca, Isso é né? profissional. Ah, então, é dá pra tu ter o teu então. É de Masterchef. É bom, é. Né, Vina? É. É forno profissional do é. restaurante. É. Tá se a pão, É, pizza, frango assado, carne assada. Tu vai ficar mal acostumada. Dançarina e ficar pra lá e pra cá no carrinho. É isso que tu quer, vida boa. Vida boa. Vida boa! Vida boa! Vida boa! Meu Deus do céu. Op, op, op. Ela vai... Ei, vai. Não, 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 não. Olha que folgada. Bip, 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 bip. Vamos, bora, bora. E ela tá também. Val, tem que ter bastante tronco, né? É, porque senão vai acabar logo, passar os milho. Eu quero acender para depois que ela tá nascendo. Ah, tá, é. Erivaldo, vou trazer uma Jorge lá. Vai queimar esses... Traz lá o fósforo grandão. Tá lá do lado da pia, Éder. Do ladinho do fogão. Olha, gente, tá ficando da hora. Tá novinho, Tirei lindo. todo o sabão. Gente, é muito lindo, gente. Aí Uma agora eu vou passar sorte. um pano bem seco. Olha esse Aquele puxando. bem secão. Bina, esse é dos caros. Ele ganhou de uma mulher que ele Falou trabalhou. que foi uma arquiteta. A arquiteta era rica. Era rica mesmo. Aí ela quis um mais chique ainda, deu pra ele e ele deu pra Bina. E a Rô tá aqui ajudando o Erivaldo a fazer a fogueira, ó. Olha lá. A Rô veio fazer a canjica e ajudar a fazer a fogueira. Aqui é todo mundo ajuda. Um cuida do bebê, um faz a canjica, um põe com o forno, uma grava, um pinta a casa. Vim tomar café na vizinha. Aí sim, hein? Mas da próxima Abre aí, vez, Theo. Pão, ó. Se você tiver com de boa aqui, aí eu preparo café pra você. Pegar a manteiguinha aqui, ó. Essa aqui é mais gostosa. E tem doce de leite também, Ó, tem doce de leite, ó. Que canela aqui, Theo? ó. Ui! Comida, Come aí. Se quiser pôr essa mesinha lá fora pra nós sentar, né? Agora, né? Tem que deixar bem sequinho. É, né? Não vai enferrujar. Ah, é, né? Pega uma blusa velha aí. Acho
tem um forno ali de prato velho. Blusa Apesar velha. que se eu for secar não tem problema. Ó, Bina, na cara tá mó acostumada, Bina, ó. Tu vai ter que ficar assim agora, ó. E a fogueira tá crescendo, ó. Vai ter que ter uns espetos pra enfiar o milho, né? Daqui a pouco vai escurecer, ó. Já é 5h30, ó. 5h30, nossa. Que hora é agora? 5 horas, eu acho. 5 horas. A fogueira não pode apagar, senão vai ficar um breu aqui. Ah, tem bastante lenha, né, Ed? Ó. Tem irmão que vai limpar com pau. Olha quanta lenha. Olha, vai render essa fogueira. Eu vou... E ver um esquema onde eu vou deixar. Pra você, nessa data querida. Querida. Canta parabéns. Parabéns. Olha a fogueira. Nossa, olha. olha. Que linda. Canta parabéns Canta, pro Eva. neném nessa data querida. Foi eu. Olha lá, encaixando o forno. Fez um calço de bloco e piso. Ó. É bom que já dá pra fazer aí, dá pra encher de coisa, ó. Aí já sabe a altura mais ou menos do forno. É mesmo, ó. Puxa, dá pra fazer um bolo já. Já. Vai passar um frango enorme. Fizemos uma prateleira improvisada que eu amei a ideia. Por enquanto tá com esses blocos, mas depois eu vou comprar a mão francesa, entendeu? Vou colocar na mão francesa, ó, ganhei, ó, 3 espaços. É mesmo, ali embaixo? É, aqui, isso aqui é madeira maciça, é madeira de ótima qualidade, não se faz mais molde assim. Só se mandar fazer naquelas madeiras da árvore. Aí, Da lei, madeira da lei. É. Tem um negócio na Shopee que é um plástico, que é um copo, olha, pega aqui. Ó, copinho. Tem um negócio na Shopee que é um negócio que é... Eu vou deixar a foto aí. Dá pra passar nessa madeira aqui e fica mó bom. Tá aqui, tá, gente? Vai, explica. Aí dá pra colocar aqui, meio que fica impermeável, entendeu? Fica da hora. E aqui, ó, dá pra colocar uma cortininha Ó. e tá pronto o armário. E o forno, ó. Top. Da hora. Segura ela aqui, roupa, pra Bina. Mostra aí, Bina. Tá. Segura, tá não. Né? Ó, o forno. Da hora, ó. Deus preparou esse forno, porque eu ia comprar um forninho. Aí preparou um fornão que dá até pra fazer frango do ano novo. Dá pra fazer até a ceia, Rô, do ano novo. Dá pra achar... Ai! Dá pra passar até o Chester. Tu pediu o forninho, Deus preparou o forno. É. Ó, capinha do bujão. É, coloquei ali já. Aqui falta fazer revestimento ainda. Não terminou, né, gente? Mas aos poucos vai ficando da hora. Faz o mingau. Cadê a colher fazer o mingau? Tem que já aprender já, fazer os mingauzinhos pra ser uma menininha cuidada. Pega aí uma cozinha de pau pra ela fazer. Fazer mingau? Não tem, Tem um monte, tá? Borboletinha tá na cozinha fazendo chocolate para a madrinha. Poti, poti, perna de pau. Olho de vidro, nariz de pica-pau. Mostra pra ela, mas como é que depois ela faz. É assim, Clarinha, ó. Mexe o cufuê, o bolo de fubá. Ó. Cadê o bolo de fubá? Faz o bolo de fubá. Ó. Faz o bolo de fubá, olha. Vai. Ela gostou de olhar o fuê. Vai. Isso. Ó, vai. Aqui, ó. Quer comer o bolo de fubá. Faz. Quer fazer não, quer fazer. A Rô vai limpar ali em cima da geladeira agora, ó. O Éder limpou a geladeira e não limpou em cima, esqueceu. que não tinha lugar pra ele subir aí. Não, mas acho que ele é alto. Esqueceu mesmo. Não, ele não passa aqui não, tem. Não. Mas essa geladeira não é um dia, não? Entendi, não. Veja aí. Ó, já ajeitei aqui as panelas, vai tirando tudo das caixas, né? Porque quanto menos caixa, menos bagunça. Aí eu coloquei elas aqui. Será que eu consigo? Eu preciso derrubar aqui. E eu vou pôr aqui ó, nesse cantinho aqui.
pronto. Ficou bom, né? Ó, aqui os copos, aqui as xícaras, copos mais xícaras, pratos, talheres, cuscuzeiro. Ó, e a madeira é mó boa, ó. Eu comprei esse negócio lá no mercado. Ó, as panelas ali, ó. As panelas tudo ali embaixo, tem mais panela de panelas. pressão. Aqui, ó, as panelas maiores, panela de pressão. Ó, Da hora. tudo certinho. Aí Tudo só improvisado, mas tudo top. Aí aqui colocou as... Aqui as coisas maiores, ali a garrafa térmica. E os talheres aqui, né? É, a peneira. Os talheres aqui. Aí vai arrumar essa baguncinha aqui. Ó, tem até mesa. Também. Ó, essa mesa tu vai pôr Aqui, ó. aqui nesse cantinho, Esse canto aqui a mesa. com quadrinho, né? É, depois eu comprar um aqui de madeira. Essa mesa também é legal. A Bina aqui tu deixou zero bala. Vai em cima, amor. Mas eu esqueci. Ó, a geladeira. Comprei essa geladeira só por foto. Meu pai mandou a foto, falou que a inquilina tava vendendo. R$150, que tava top. É uma oportunidade única. Aí, Mas tá mandou a boa. foto, eu fiz um pix pra mulher. Aí foram buscar lá com o caminhão. Gente, a geladeira é boazinha, né? Só aqui do lado. Só que aqui, ó. Ela tá toda acabada, ó. Mas aí tu vai pintar, né, Bina? Aí a gente vai passar aquela massinha, né, Éder? Isso, tipo, é uma massa que põe no É carro. uma tipo assim, aquelas sabe? massas que coisa ferrugem de carro, a gente vai passar aquela massinha, vai lixar, Tratar o ferrugem. vai né? tratar o ferrugem e vai pintar de amarela. Ai, não vai ser Ela tá rosa? boa, vai dar limpar. Pintei meu fogão de rosa. Lembra do fogão rosa? Agora é a geladeira amarela. Pintei minha geladeira de amarelo. Repaginar. É aproveitar, reformar. Ó, vou ter que dar uma limpada aqui também dessa borracha. Depois eu limpo. Pra combinar com esse aqui, ó, que a Bina vai pintar de amarelo. E aproveitar. Pintei a geladeira de amarela. Ô, Bina, cadê a mariquinha? Eu acabei Tá bom. Bina, cadê a mariquinha amarela? Ah. Eu fico faltando os pratos também. É porque não coube no carro, né? E o caminhão tava no Aí isso aí depois tu vai enfeitar na prateleira, né? vai ter prateleira aqui, que a gente tá pintando. Aí vai ter um porta-tempero ali de parede também. É, vai ter um monte de coisinha. É, ó. Aí a gente consegue. A gente pinta tudo de amarelo, até o plástico. chorinho. Vira, eu coloquei. Quer ver a fogueira de novo, é? Porque a cadeira. Cadê, ó? Estão descascando os milho aqui, ó. Ó a fogueira lá. Ó. Só descascando os milho pra nós encher o bucho. Aqui vai ser milho cozido, milho assado. Ô, caramba. Mingau. Mingau. Papa de milho. Papa de plana clara. Vai ser tudo quanto é jeito. É. Aí. Eu vou lavar todos que você coloca. Tirar O cabelo lá, pá. Tirar o cabelo. Cabelo lavar. Passar tem que lavar, Elivaldo? Lavar o fogo. Não precisa lavar não, Rô. Senão mata as vitaminas. O fogo já mata as bactérias. É. As minhocas. É, ó. Já come com minhoca e tudo. A minhoca faz bem pra saúde. Bom para as vistas. É, come com a minhoca. Mas eu já vi uns bichinhos no milho. Isso é a largata do milho. É, ai, não é minhoca, não é largata. É largata. A largata do milho faz bem. Tem vitamina. Não. Não se come ela. E não dá nem pra ver o espeto do milho aqui, ó. Quer ver, bonitão? Cadê o espeto? Peraí. Lá, o milho. Cadê o milho? Aqui, ó, o milho. Pô, se não ficar lá, queima. Ó o milho aqui, ó. Ó. Aqui, ó. Isso aqui que é o milho, ó. Não dá pra ver. Cadê o milho? Tá muito forte. Ó o milho aqui, ó. Só que tem que ser na brasa, Elivaldo, não na fumaça. Mas é na brasa aqui. É, ó lá. Enfia lá na brasinha, bem baixo, ó. Deixa eu ficar longe, senão vai explodir a câmera. Olha lá, ó. Não dá pra ver nada. Depois quando assar... Ó. O Erivaldo tá ali, ó. Não dá nem pra ver nem o Erivaldo, ó. Cadê o Erivaldo? Ai, que delícia, né, Rô? Aí tu vai separar, fazer o mingauzinho, o resto nós assamos. Ai, eu tô com vontade de comer. Cadê o milho? Esse é o primeiro milho, calma. Meu Deus. Tá em teste, tá em teste. Isso é carvão. Gente Eita, do céu. Não, é o primeiro, Deu primeiro. ruim. Não, o É primeiro. a realidade. Nós estamos em teste, tá em teste. Nós estamos aprendendo, pô. Nossa, Cadê os olha milho que eu tudo. separei pra assar aí? Cadê, André? Gente do Eu céu. separei uns pra assar, cadê? Peraí. Olha, gente, que delícia. Olha que Ei, André, eu delícia. separei uns pra assar, cadê?
Olha que delícia. Tá lá, acho que tu... Que delícia. Mas pra que ela levou? Que delícia esse milho, Rô. É bom, se não tivesse queimado... Tá gostoso? É gostoso. Não, é bom, mas queimou. É gostoso? Tá delícia? Tem que ficar esperto quando estiver assando. Tá gostoso? Não, se não tivesse queimado, eu tô comendo um lado que não queimou. É gostoso. Que ninguém come. Não tem como aqui, ó. comer isso. Tá bom. Deixa eu ver. É, essa parte aqui. Tem que ficar assim, né? Vou repor aqui ó, o sal. Fizeram fazer o quê? Canjica. Ui! É curau que Ó, a rua vai bater liquidificador. Curau de milho e o delicioso sorvete de milho verde. É uma delícia. Olha a pamonha. Oh, não, é assim, o olha curau a caseiro. pamonha. Olha o curau caseiro. Olha o curau caseiro, a pamonha caseira. E o delicioso sorvete. Direto do milho. Olha, 1 quilo. Deu certinho, né? Aí colocou a sanduicheirinha. Vai deixar a sanduicheirinha aqui mesmo? Nossa, a gente vai ficar no cantinho do café. Quem lembra dessa sanduicheirinha? Chuchurinha. Quem lembra dessa sanduicheirinha? Quem é desse tempo, comenta. Eu sou do tempo do Mickey Minnie. Ah, tem uma menina ali, depois eu vou trazer ela pra fazer. É. E esse café vai encher o potinho aqui? Já tá cheio. Ah, não. Não, tá vazio. Ó. Ai. Eita, eu vi no braço do sofá o celular. Tá gelando? Tá no mínimo, Derivaldo. Peraí. Não sei se tava no mínimo. Aqui esse vídeo, esse vlog é tudo junto, misturado. Começou. Nem sei que já que tá acontecendo aqui. É muita coisa que tá acontecendo. E a Rô não para aqui, ó. A Rô não para, tá lá. Falou que não era pra... O Té falou, não lava as espigas que as Não, largatas... esse é pra... Tem vitamina. A Rô vai lavar, que ela é muito chique. Ela não gosta de coisa errada. Vamos passar, não precisa. Passar é com largata. Pro mingau é sem largata. Né, Rô? Não. Correto é lavar todos. É. Vina, como que é que tu fala carro? Carro é o quê? Meninas, hein? Menino o quê? Roupas de amor. Roupas e amor. Ó, agora vai ser assim, gente. Quando a rua aparecer é roupas e amor. Hashtag. É que a roupa é assim, ó. Oi, a mulher falou oi, a roupa é de amor. E até o jeito dela, é roupas e amor. Com rimou. Roupas e amor. Ô, Bini, aqui, ó. Sofazinho da avó. Ó, gente, esse sofá era o que tava lá no apartamento, lembra? Aí depois ficou lá na garagem da minha avó. E aí meu avô falou pra trazer, porque aí dá pra colocar o carro na garagem, né? Aí eu trouxe pra cá, ó, ficou da hora. Eu vou dar uma limpadinha nele depois com álcool. Aí, aqui eu tô pensando em pôr o rack, mas eu acho que vai ficar muito... Tá em dúvida? Eu tô em dúvida, eu tô pensando em colocar esse sofá aqui, esse aqui e o rack com o painel aqui. Na verdade tem que ser aqui, ó, porque tem a tomada e o ponto da antena. Então vai ter que ser o painel ali? Eu acho que aqui. É, pode ser o painel ali e um sofá aqui e outro ali, entendeu? Então Acho que vai ficar melhor. E vai ficar bonito o quadro de frente. É, não, aqui é o painel. E essa poltrona era da casa da minha mãe, aí ela deu pra minha avó, a mãe do meu pai. Aí agora devolveu, ó, falou pra levar aqui pro sítio. E ali é o quadro que a gente vai instalar amanhã, esse quadro. Mó lindo. Aí no próximo vídeo eu compartilho. Oi. Essa poltroninha tem 30 anos. E esse sofá tem 50. Como tu sabe que esse sofá tem 50? Era da mulher do apartamento. A véia falou que tem 50 anos, a mulher que vendeu o apartamento. Falou que tinha 50 anos. Mentira, ela nem É verdade, Bina, é verdade. Ele tá rosa aqui, né? O Valdir que é fake news. Ele tá meio rosa, né? Não, é o charme. Eu vou pôr uma capa nele, eu vou comprar umas capas na Shopee. Tá ótimo. Vai ficar da hora. Tem que ser, capa... aqui tem que ser sofá resistente. É. Esse é resistente, que esse é do tempo do dinossauro. O Ed vai passar um produto aqui no chão, só quando a gente não tiver aqui pra tirar as marcas de tinta. Quitaram mais o chão do que... É, porque tá com cheiro, tem cheiro bem forte, é ruim por causa da clarinha. Aí a Rô já tirou os cabelinhos, tirou os matinhos, a palha, agora tá cortando.
Chegou meu milho, ó. Queimou, que coisou a parede. Bateu o milho na parede, mas tá tudo certo. Cadê o pratinho pra tu? Aqui embaixo. Ó. Vai tirar na mão? Não tá quente não? Milho verde, fresquinho. A Rô pediu reforço, ó. Ó o Té. Agora ele sai rapando, ó. Rapidinho, ó. Com a peixeira. Ó, a peixeira sai tudo, ó. É amolada, já quando tava seca, já seca. Ó, rapidinho, eu tava aqui cortando também com a faquinha pequenininha. Aí tem que ver se pode pegar o sabor, né? Agora vai ser Não tem rápido. nada não, depois você vai perder de pé. colar a parte do sabor. Agora tá cheio de pé. Quem ensinou essa receita? Minha mãe, né? Minha mãe. Ela fez lá em Socorro, na minha. Não, e ela fez na Serrinha. Ah, é? Eu fiz isso pra ela e ela. Eu ajudei ela a fazer isso que ela tá fazendo, né? Ela mexeu, ela que dava o fogo, eu ajudei ela, né? Uma vez. É curau, né? É curau. Ai, mó gostoso. É. Né, é curau. Tá. E aqui já é canjica e isso aqui é curau. Lá chama... Roupinha pra dormir. Pôr uma roupinha pra dormir. Se quiser dormir, que tá. E quem disse que eu quero dormir, que eu tô ligada no 220, que eu gosto de bagunça, eu gosto de diversão, Eu só durmo quando todo mundo dorme, querida. eu quero aproveitar a vida. Quando todo mundo dorme, eu durmo, querida. Agora tá mó trabalho pra trocar ela. Tá. Porque ela não Jesus. para quieta. Ó, agora ela quer pegar as coisas de dentro da mala. Ó. Peraí, ai. Peraí, bebê. Peraí. Peraí, bebê. Calma, bebê. Ó, tó, Xuxa, Xuxa. Segura, Xuxa. Segura. Pronto. Aí. Pronto, tá fresquinha pra dormir. Fresquinha não, gostosinha pra dormir. Fofinha pra dormir. Fofinha pra dormir. Sentada. Coisinha, sentada. Olha lá, ela filma lá com as pamonhas. Pamonha. Pamonha. Essa for mais grossinha. Mas é rápido. Ó, coisa aí, ó. Aqui é rápido, ó. Coa aí, ó. A minha mãe não coa aí, tem que coar, né? Senão vai ficar só o leite, tem que deixar o leite. Depois eu bato. Tem que bater de novo. mais aqui. É, depois eu bato mais. Mas depois, quando eu for dormir, eu vou tirar. É com o meu pé. Tá com sono já, depois ela dormir. Tá parabéns. Colocar mais que parabéns. Não sabe se tá com sono ou se tu quer cantar parabéns. Aí, ó, milho na brasa. Foi com a música. O grosso dele falar é o ogro. O ogro mais simpático. É o Shrek. O Shurek mais simpático do mundo. O Shrek, é o Shrek. É gente delicado, né? Olha, tá acabando, ó. Já fez esse mica. Casal unidos na cozinha. Ó, Vai já tá colocar acabando. aqui. Ó. E... É a última rodada, né, Rô? Aí vamos ver o que vai acontecer aqui. Depois eu bato. E é realidade, ó. É. Mas essa é porque, né? É. Nós esquecemos, era para cozinhar uma parte. Nós assamos na fogueira e fez o restante do curau. Foi muito milho, né, Rô? Aí vai dar bastante curau, né? É. Melhor que a gente come hoje e amanhã. Come agora e não vai Aí leva amanhã. pra- E leva pros que não vieram, Isso, né? é verdade. Leva pro Matheus. Parte, gente, aqui, ó. A pia fica assim quando faz o curau, ó. Aqui o Ed tá lavando a grade pra assar carne. Se tiver ali um Carninho paralelo. liquidificador potente, profissional, né?
Que, Rô? Se tiver um liquidificador potente, profissional... É mais rápido, né, Rô? Maiorzinho. Caramba, a gente Esse daí come. é o mais fraquinho. Nem que imagina que é assim, né? Tanto trabalho, né? Tua mãe é assim também. Vai ajudar? Olha essa parte. Não é só ralar. Quê? E é só Carne? sem nada, só foi colher. Vamos fazer uma carninha que o milho não encheu a barriga não. Meu Deus, mas e aquele. Né, André? E aquela panelada lá de curau? André tá com fome ainda. Que vai sair. Hã? Ó, pegaram 2 pneus, ó. Aí colocaram uns blocos e agora vai assar uma carninha. O milho foi pouco. Aqui não tem coisa comum, O milho foi sal pouco, grosso. o André Faz o comum. quer comer uma carninha. Sal grosso não tem. Pra não dormir com fome. É o... Né, André? Vai sal fino mesmo. Ó o outro ali, ó. O André tá com uma fome pesada de que vai comer carne porque ele Vai comer até o sabor. não quer dormir com fome não. É, comer até o Até sabor. o sabor, velho. Eu tô me enganando aqui com milho, mas eu quero carne. É. Que eu já coloquei. Não esperei a criança Ela é chegar. rápida. Tem que vir Agora, correndo. leite de coco. Ai, que delícia. Aí eu vou misturar tudo, depois eu vou passar para outra panela porque Tá deu transbordando. muito. Aí vai ficar ruim pra ver se vai começar a borbulhar, né? Vou colocar só uma de açúcar pra É. ficar saudável. E a maioria do pessoal aqui não come açúcar. Não come açúcar. A maioria, o formiguinha, ninguém come açúcar aqui. E sal. Aí vai uma pitadinha de sal. Eita, sabe? Pra Eu nunca dar fiz isso na minha vida. Eu nem colocava, dá um realce. Como tem muito, eu vou colocar assim. Uma pitadinha de sal. Tomara que fique bom, que é pra fazer na hora, né? É. Tá com medo, Rô? Não, vamos ver. Vai estar aprovada. Tá com medo, Rô? Fazer amor. Fazer amor, fazer amor. Deixa eu acender o fogo. Ah, não é automático ainda, tem que ligar. Tem que ligar com fósforo. Qual o botão? É esse, deixa eu apertar. Vai. Pode ligar. Pronto. Aí já liga o outro aqui, ó. Qual é o Vai, outro? o outro é esse, vai. Vai lá. Não, Rô, esse não, Rô, é esse. Esse? É. Não, Rô, de trás. Eita, vai espirrar de Vai, novo. Rô, é isso. Ai, tu vai pôr uns caldos lá. Tem que pegar uma concha, né? Eita. Pronto. Agora é mexer, paciência, meia hora aqui. Até engrossar. Engrossar e cozinhar. É. Dar o ponto, né? Então tá bom. Então quando chegar aí, fica aí meia hora que eu vou ali. Não, vai ali nada. Vai limpar o furacão que ficou aqui. Eu ia ali ver a fogueira. Rô, eu ia ver a fogueira, Rô. Vai limpar o furacão. Tá bom, ela é mais velha, tem que obedecer. Ou tu decide, se quiser eu limpo e tu fica mexendo aqui. Não, eu prefiro limpar. Vou limpar o furacãozinho aqui, ó. Mas reveza. Quer que Tá? eu limpe? Não, eu limpo. Fica aí eu prefiro, sou agitada, eu não gosto de ficar separada. Eu prefiro... Que eu gosto de limpar também. Caramba, foi milho pra todo lado, né, Rô? Meu Mas Deus. é cozinheira, que é exagero. Não, é porque esse negócio você faz isso mesmo. Depois eu mostro como ficou, tá bonita a limpeza. Tchau. Não, tchau não, até logo. Quem dá tchau não volta nunca mais. Até logo. Terminei de limpar tudo, ó. Ficou tudo brilhando. E a rua ainda continua aqui. É, demora. Tipo assim. Eu escolhi Começar limpar. cedo, né? A rua ainda tá aqui, ó, mexendo. Tirou, colocou nessa, tirou depois misturou, depois desmisturou. E aí tá esperando aí virar um mingau. Né, Rô? É. Ó, a mesa, ó. Uma só mesmo, já. Colocaram aqui no canto, ó. Ai, a menina disse que vai pôr essa mesa aqui no canto, com os banquinhos embaixo, vai pôr um quadrinho ali que ela comprou na Shopee, que mostrou lá no Instagram. Aquilo ali é uma borboleta.
Ali, ó. Ali é um borboleta, ó. Aí ela disse que vai pôr um quadrinho, vai pôr essa mesa bem no meio, pôr um quadrinho ali. Agora é só esperar o mingauzinho da Rô. Né, Rô? É. Eu até tá esperando ali. O fiscal, o reforço, vem vistoriar. Churrasquinho, Tem umas peças da piscina daqui? tac, churrasquinho. É isso aí. E a tua churrasqueira? Tá, mas era 3 caixas. Tem que arrumar lá. Colocaram essa luz aqui, a fogueira, ó. A fogueira, ó. Bina tá pondo a Clarinha pra dormir, tá bonita? Ela, mãe, finaliza lá o vídeo do curau lá da rua que eu vou pôr a bebê pra dormir. Olha só a fogueirinha. Tá acabando. Valeu a fogueirinha. Comeu muito milho assado, queimado, assado, tudo. Vem, Meg. Vem, Meg. Meg. Sai daí. Vai se queimar. Lá em casa, mas eu não sei que eu não cozinho, nunca sei. Eu não usei, ela furou num vitrô lá. Essa aí foi só pra cobrir os cacarecas. Eu vou cortar ela e fazer retalho. Cadê a rua? Ó, a Clarinha tá dormindo ali, ó. A Bina pôs um pano ali azul pra ficar escuro o quarto, que a Clarinha só gosta de dormir no escuro. E a Rô tá aqui, ó. Ô, Demora, que é bastante. quantas demora, horas? né? Já faz 1 hora que tu tá mexendo? Não deu meia hora. Acho que é 1 hora mexendo. Você quer que eu mexa um pouco agora? Eu já limpei, ó. É, Ó o forninho, ficou tão legal o forninho com o Tadeu, né, Rô? é. Aí no final tu tem que tomar cuidado, sempre mexendo assim sem. Tudo improvisado, mas tá se tudo limpo. grudar no fundo, né? A Bina colocou ali, ó. Depois a Bina vai pôr uma prateleirinha ali, ó, bem bonitinha. Vai enfeitar com um monte de coisinha. Vocês vão ver. Continua aí, aguardando. Que a Bina vai deixar tudo bonitinho, tudo fofinho. Rô, quantas horas tu ficou mexendo? Sério, ó, só sei que o Té já veio aqui 300 vezes ver se tava pronto. 1 hora fiquei mexendo. 1 hora. 2 horas. Tá pronto agora? Tá pronto. Só um pouquinho. E pode comer. Vou dar uma limpadinha no fogão pra depois a gente comer curau. É. Só faltou o fogão, né, Rô? Foi, só faltou o fogão. E a Bina tá dando um trato na geladeira por fora. Mas o Ed falou que já tinha limpado. Não limpou não, só por dentro. É. Em cima, pergunta pra Rô, tava cheio de pó. E por fora tava com marca de mão ainda. Eu acho que eu desisti. Ele Vou ficou botar de bem manhã. melhor, ele limpou. Desistiu? Por quê? Fechou por dentro, né? Que é o mais... Sabe o que eu vou fazer? Vai ser mais fácil. O quê? Eu vou tratar essa parte aqui, ó. E vou passar spray branco. Sabe por quê? Porque aqui na frente tá É, novinha. na frente ela tá boa. Ó, tá ela novinha. tá lá encardida. É. Aí depois eu vou comprar um cif, vou trazer pra cá. Só limpa, só pinta do lado, né, Bina? É, só do lado. Trata e pinta só do lado. Que foi, papagaio? Papagaio? Esse que é mais bonito, né? Que vem pra cozinha. É. Tradicional tudo branco. De- É, tem que cuidar do fogão, ó. A Rô tá fazendo faxina no fogão. Eu dando um trato no fogão. É. É que eu não tinha visto. Senão. Mas também eles iam demorar, né? Só fazendo coisa. Todo dia quando eu vinha, eu trago o spray. É. Tem que lixar. Né, Clarinha? Né? Fala, mamãe. Tem que lixar, mamãe. Trato ferrugem. Aqui, ó, vou passar água oxigenada. 50 volumes com pincel. É, né? Aí vai clarear. É, filha. Tem que lixar? Tem que lixar? Clarinha tá aqui, tá aqui. Eita, agora é besouro. Deixa eu sentar aqui que eu tô gravando com ela no colo. Pera aí, Clarinha. Deixa eu desligar. Ai, sentei. Ai. Ai, deixa eu desligar. Limpou o sofá, ficou novinho também. Passei álcool, detergente. Passou álcool, detergente. 300 panos. É.
Oi? Oi? O Té veio de novo ver se tá pronto o mingau. Tá de olho com esse mingau. O fiscal veio de... Oi? Oi? Ei. Ai, deixa eu desligar. Peraí, bonita. Olha o curau caseiro, André. Feito de suco do puro milho. Suco do puro milho. Eles gostam de canela, hein? Tem mais canela do que curau. Ela tá bonita, hein? Combinou com a panela amarela. Pode encher o prato? Pode. Vai encher. Aqui, ó. Aí você não gostar. É melhor assim, ó. Pode Põe encher aqui. o prato, hein, André? Ele disse Pode que encher o prato, porque tu não encheu o bucho ainda mesmo. Cuida devagar, né? Eu classifiquei então. Tu comeu milho, comeu carne, ainda tá com o bucho vazio, então pode encher o prato. Só que eu vou comer aqui, porque lá fora tá querendo ser serena. Curau da Rô. Foi aprovado o curau da Rô? Vai encher o bucho, porque já que tu não encheu o bucho de milho assado e de carne, isso tem que curar agora. Tá aprovado o curau da Rô? A delícia, muito bom. Nesse frio. De manhã também é uma delícia, hein? Comer esse curau, hein? I don't think that I'm being that selfish right now. You said yourself you'd be breaking every vow. I can understand you're tired of this town, and I'm not saying that we have to settle down now.